Vamos agora, em nome do Senhor Jesus, meditar no Salmo 102, versículo 13. Tu te levantarás e terás piedade de Sião, pois o tempo de te compadeceres dela, o tempo determinado já chegou e já passou, já fez tudo isso. Ô Igreja de Cristo, você que é membro da igreja, que pertence a Jesus, você não pode aceitar nenhum sofrimento, porque Deus já fez tudo o que tinha que fazer. Já se levantou, já teve piedade de Sião, levou todo o nosso sofrimento. O tempo de compadecer de nós, já o tempo determinado, já chegou. Assuma o que é seu e seja um vencedor a partir de agora. Diga graças a Deus. Essa pessoa tem algo a contar. Cheguei aqui com uma dor na coluna, aí eu fiquei sentado, mas aí no meio da oração eu senti uma melhora e agora também eu consegui, porque eu não consigo nem andar. Eu ando e tenho que parar, eu digo, não sei quanta sorte aqui. Já deu 3 voltas aqui já. Deus me dê a bênção. Glória a Deus. Agora vamos orar. Ó Deus, eu oro por todos que estão orando comigo, repreendo todo o mal dessas vidas e digo: mal saia, em nome de Jesus. Deus te abençoe.